isso aí, pessoal. Ainda estamos aqui na Avenida Brasil. Esse vídeo é continuação do anterior, né? Vamos fazer o retorno naquele viaduto ali da frente. Vamos passar por baixo dele e fazer o retorno nele lá, para voltar. Mercado São Sebastião, é ali, ó. Ponto de referência pra mim. Aqui fazer o retorno, pegar Brasil voltando.
sair nessa direita aqui. Pegar 040 aqui. Duque de Caxias, Petrópolis, Juiz de Fora, linha vermelha, Rio de Janeiro e retorno. Memorial, vai ser aqui. É aqui mesmo. Cemitério aqui. A gente entra aqui. É isso aí, pessoal. Chegada aqui no cliente com sucesso, graças a Deus. Vou encerrar o vídeo por aqui. Vou ali entregar as notas. E peço a vocês aí que não está inscrito no meu canal, se inscreve aí. Você que está assistindo pela primeira vez, se inscreve no meu canal aí. Ativa o sininho de notificações. Deixa seu like e seus comentários. E vocês que estão inscritos, pessoal, deixa seu like também e seus comentários aí. Compartilha com os amigos aí. Pessoal, obrigado aí pela colaboração de vocês. Tenha uma ótima semana e uma boa segunda-feira a todos.